Olá. Parece ser mais esverdeada dessa parte. Mas ainda assim eu acho que tem ondas bem fortes. Por causa da, como posso dizer, por causa de toda essa umidade e vaporização que faz, lá tudo molha, tá vendo? Molha tudo ao redor. Estamos agora no meio porque chove menos, então o cadáver diminui e fica com uma queda um pouco mais. Se quiserem descer para tirar foto. Я говорю, что я работаю, что я работаю.